Chama, fi. E aí, Nohara? Pensa na pescaria hard, irmão. Tá embaçado, hein? E aí? Chama, filho. E aí, fala pra nós, qual é o sisteminha, Nohara? Ela tem a matadeira? Olha ela aqui. Chama, filho. Essa é matadeira, hein? Discretinha na serra. É, Nohara, e aí, tá vindo coisa boa aí? Parece que não é nada, hein, mano. Rapaziada. Devagarzinho no taque. Difícil, hein, na antena pra sair. Mas tá aí, ó. Bichinho lindo. É nóis. Vambora, vamos liberar o bicho?